Olá, queridíssimos arteiros e arteiras, bem-vindos ao canal Sorria Esposato. E no vídeo de hoje nós vamos customizar um instrumento musical. Sim, nós vamos customizar o banjo do meu marido. Sim, faz tempo que ele já pediu, mas eu fui adiando e agora eu vou fazer de surpresa. Não sei se vai ficar bom, mas eu vou tentar, gente. Você sabe o que é um banjo? Então vem comigo que eu vou te mostrar o que é. Aproveitei quando ele guardou o banjo e já fui logo pegar para fazer a customização. Mas a baleia, minha cachorrinha, parecia que era guardiã do instrumento, ficou de olho o tempo todo, gente. E aqui está o banjo. Como vocês podem ver, a pele já está bem gasta nessa parte aqui onde os dedos arranham mais. Eu sei, gente, que muitos de vocês não conhecem esse instrumento, porque realmente ele é bem comum aqui no Brasil. Ele é de origem africana e foi incorporado em várias culturas, mas ficou mais conhecido na música norte-americana dos Estados Unidos, que é a música folk. E agora, sem mais delongas, vamos para a arte, né, gente? Gente, então mais uma etapa já foi cumprida, olha só. Passei o lápis na pele do banjo. Eu tinha feito aqui um modelinho como eu gostaria que saísse mais ou menos, né? E daí fui reproduzindo aqui. Agora chegou a vez então de passar a caneta permanente. Eu vou usar essa posca preta aqui, é que enfim tem uma posca. E também este marcador permanente também da Evoque, que eu também já fiz teste aqui no canal e vocês podem dar uma olhadinha lá. Então eu vou fazer com preto, porque eu acho que vai ficar mais legal assim, até pelo estilo de música, né, que ele toca. Inclusive já aproveito para convidar você para conhecer o canal do Henrique Madeira, meu marido. E você pode ver que eu vou deixar um card aqui, tá bom? Então vamos continuar nossa arte. E, gente, depois que eu quase tinha terminado aqui a arte, eu tive a ideia de pintar aquela parte gasta com o branco, né? Com a minha caneta posca branca. Acabou ficando mais difícil para contornar, mas eu tentei aqui não deixar uma cor muito diferente da original. É, deu até uma amenizada. E eu acho que é isso aqui, gente. E aqui está o resultado da nossa arte de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Gente, eu amei fazer essa arte. Foi a primeira vez que eu fiz. Podia ficar melhor? Talvez sim. Mas como é a primeira, né, tem que dar um desconto. Bom, eu gostei bastante. Agora, o mais importante é saber se o dono do instrumento vai gostar. Espero que sim. Gente, que tal se ele gravar um vídeo com o banjo assim, todo decorado, todo customizado? Então, comenta aqui embaixo e comenta lá no canal Toca com o Banjo Customizado que a Grace fez. Daí acho que ele grava um vídeo. Acho que vai ficar tão legal. Então, no vídeo de hoje era isso. Vou ficando por aqui. Até o próximo. Um super beijo. Tchau, tchau.